Com o nosso podcast. Hoje, para nossa satisfação, é, o depoimento será de uma profissional competente, colega nossa, mas que tem muito a dizer sobre o seu trabalho diário, porque ela vive hoje num cenário muito importante para o jornalismo, que é Brasília, onde as coisas estão acontecendo. Eu estou falando da nossa correspondente em Brasília. Da TV Lupa 1, do portal Lupa 1, que é a Fernanda Duarte. Certo? Paraibana? Paraibana, paraibana, mas com coração piauiense, Feitosa. Certo, é uma satisfação tê aqui, Fernanda, e para esse depoimento. Muito obrigada, eu que tenho uma alegria imensa de estar aqui. Eu sempre faço essa referência, né? Até uma brincadeira, que eu sou paraibana, nasci na Paraíba, vivi lá boa parte da minha vida, mas tenho um coração piauiense porque eu vim parar no Piauí há cerca de oito anos, quando eu comecei a fazer esse trabalho de correspondência, já partindo de Brasília, e o Piauí acabou me conquistando, acabei fazendo aqui muitos amigos, acabei também é, me apaixonando por esse debate. Da política do Piauí. E hoje eu tenho essa alegria de partilhar com você, com os colegas da TV Lupa 1, da Lupa 1 FM, também do portal Lupa 1, esse dia a dia da política lá em Brasília, falar dos debates, falar dos projetos, falar dessa ebulição. Né? A gente está lá no centro do poder, onde as principais decisões acontecem. Brasília no dia a dia é muito efervescente e fazer esse acompanhamento para a gente é muito gratificante, porque o jornalismo político realmente é uma coisa que já está aí na minha veia desde muito novinha, desde muito pequenininha, quando eu me apaixonei por esse ofício e eu acredito que eu vou carregar isso pelo resto da minha vida. Qual é a cidade que você é da, da Paraíba? Eu sou de uma cidade chamada Sapé, que fica a 60 quilômetros de João Pessoa, que é a capital da Paraíba, Bem né? Bem próxima, né? Bem próxima. É conhecida como a cidade do abacaxi, porque uhum. lá aconteciam há alguns anos atrás muitas festas. Existia uma festa que acontecia no mês de novembro, que era a festa do abacaxi, porque lá era uma região de grande produção de abacaxi. Hoje não é mais, hoje essa produção acabou sendo transferida para uma cidade chamada Santa Rita, que fica ali na região metropolitana de João Pessoa. Mas Sapé teve seus tempos áureos na produção de abacaxi e por causa disso ficou conhecido como terra do abacaxi, onde se tinha o abacaxi mais doce da Paraíba, né? então eu sou dessa cidade, nasci lá, fui criada lá e vivi lá até os meus 20 anos, quando eu resolvi ir ali naquela cidade de onde eu tenho muitas boas recordações, mas já não era mais, é, já não tinha mais espaço para... O meu sonho, que era realmente falar de política, falar de jornalismo, eu aí foi comecei. Onde? Eu comecei a gostar de jornalismo muito cedo, aí eu migrei fui para João Pessoa, onde trabalhei em diversas coisas antes de ser jornalista, mas realmente meu interesse era estudar, ser jornalista. Morei quatro anos em João Pessoa e depois disso já parti para Brasília para fazer justamente esse trabalho de correspondência. E até chegar em Brasília, o que, é que você fez antes profissionalmente? Até chegar em Brasília, eu fui vendedora, eu fui caixa. Eu trabalhei como é, atendente de escola de cursos, então eu trabalhei em diversas áreas, é, trabalhei como vendedora de material escolar, fiz várias, vezes. Vendi, trabalhei em loja de roupa, trabalhei em loja de, de moto, fui vendedora de moto boa parte do meu tempo, de consórcio de moto. E aí foi quando realmente eu me interessei pelo jornalismo, fui estudar porque eu queria ser jornalista. Na verdade, isso era uma decisão que eu já tinha tomado aos 14 anos. Eu falei, eu quero ser jornalista, mas antes de ser jornalista, né, eu fui agraciada com a filha que hoje tem 18 anos. Aos 19 anos eu fui mãe. E até lá eu tive que trabalhar, né, para poder dar o suporte para essa minha filha mas consegui estudar, consegui fazer jornalismo, e aí, a partir daí, trabalhei, inicialmente, trabalhei os meus primeiros três meses, né, depois que eu entrei para o jornalismo, numa rádio de uma pessoa chamada Cruz das Armas FM, que era uma rádio comunitária, onde lá eu aprendi muita coisa, mas assim que eu entrei nessa rádio, algumas pessoas que trabalhavam no sistema dos diários associados na TV O Norte acabaram me ouvindo, e acabei recebendo o convite para ir trabalhar nessa TV com um mês que eu estava lá na TV O Norte, né, que é do Diários Associados, eu recebi esse convite para ir para Brasília fazer o trabalho de correspondência. De imediato eu aceitei, porque eu sempre gostei muito de política. E desde 2012 eu estou lá em Brasília já fazendo essa cobertura. Você foi fazer lá em Brasília o trabalho de correspondência para qual órgão? Para a TV O Norte, que era dos Diários Associados. Hoje essa TV ela é do Sistema Opinião, que é um grupo de, de televisões. Que tem TVs em João Pessoa, em Campina Grande, na Paraíba, hum. e também em Alagoas e Pernambuco. E a gente foi fazer esse trabalho lá, é, fazer esse acompanhamento, mas com o tempo, fazer o trabalho só para Paraíba acabou ficando muito restrito. E eu comecei a me interessar por bancadas de outros estados. E aí eu fui me interessando por, pela bancada do Rio Grande do Norte, acabei indo trabalhar também lá no Rio Grande do Norte, também numa TV. Me interessei pela bancada de Alagoas, também acabei indo trabalhar lá e finalmente conheci a bancada do Piauí, onde acabei indo trabalhar no veículo aqui, na Band, aqui do Piauí. Fiquei lá durante dois anos, fiz um trabalho lá. Logo depois que eu saí da Band, fui para a Antena 10, onde trabalhei como correspondente lá também. Fiquei cerca de três anos lá, três anos e meio lá na Antena 10, e saí no final do ano passado da Antena 10. E quando a gente saiu de lá, né? Hoje eu tenho um, é, uma empresa que faz esse trabalho de correspondência ao lado do meu esposo, que é o Fábio, que está aqui me acompanhando, né? E aí, no final do ano passado, quando a gente saiu, foi quando o Tony Trindade, né, nosso. nosso é, professor Tony Trindade começou com esse trabalho de expansão aí da TV Lupa 1, saindo apenas do portal da rádio e com esse trabalho de expansão para a TV. E hoje a gente está fazendo essa correspondência para Lupa 1 e, e ampliando esse trabalho lá direto em Brasília. Fernanda, como é que foi os seus primeiros dias lá? Como foi que você Chegando como a aproximação com os políticos? Uhum. Você cobriu logo a Câmara, o Senado? Como é que foi? Inicialmente foi, tudo foi novo, tudo foi novo, Feitosa, porque eu cheguei num mundo que eu não conhecia, né? Até então, eu tinha começado no jornalismo há muito pouco tempo, então chegar num mundo tão novo, eu nunca tinha saído daqueles limites de João Pessoa, ali da minha cidade de Sapé, tinha trabalhado numa rádio comunitária, muito pequenininha, e assim que eu cheguei, como eu já tinha um conhecimento muito grande, eu acompanhava a política desde os oito, nove anos, eu já ouvia programa político com meu pai. Então eu já sabia o nome de todos os parlamentares, eu já sabia nomes de senadores, eu já conhecia a história do governador, prefeito, para mim o contato com os parlamentares não era novidade, porque apesar de não ter contato direto com eles, mas eu já sabia identificar quem eles eram por uma foto de jornal eu lia muito jornal desde muito pequena meu pai me colocava para ler jornal eu já sabia os nomes e eu sempre fui muito curiosa se eu preciso de uma informação hoje principalmente com a internet eu vou lá pego o telefone eu já pesquiso antes mesmo de me pedirem para pesquisar então, o contato com os parlamentares não foi tão estranho. Agora, o mundo que é o Congresso, o Congresso é muito grande, são muitos gabinetes, é, é um mundo de pessoas, são muitas pessoas que estão ali dentro. Ali, para mim, tudo foi novidade. No início, houve todo aquele, aquele processo de adaptação, de você entender como era que funcionava a política, como é que funciona, o que é um projeto de lei, o que é uma comissão. Tudo aquilo foi muito novo, mas o processo de adaptação não foi tão difícil. Eu consegui me adaptar muito rápido. Brasília, em si, é uma cidade que, por ter sido planejada, é uma cidade organizada, eu consegui Isso. me adaptar rápido a conseguir transitar lá dentro, mas. O que mais demorou mesmo foi entender como era que funcionava aquela dinâmica do Congresso, porque são vários processos. Um projeto de lei, quando ele é protocolado, ele precisa passar por uma comissão, primeiro, ele precisa de assinaturas para que ele vire um projeto, depois, ele precisa passar por diversas comissões, depois, ele precisa ser votado nessas comissões, depois, precisa ir para um plenário, precisa passar pela Câmara, pelo Senado. Entender tudo isso foi o mais demorado, e sem ter ninguém que me ensinasse. Eu tive que ir aprender na raça. Porque eu cheguei e fui fazer o trabalho de correspondência e não tinha uma equipe, não tinha uma redação ali que me desse um suporte e eu fui entender estudando. Mas, como eu já tinha esse conhecimento que vinha do meu pai, meu pai começou desde muito cedo a me ensinar o que era gostar de política, o que era entender quem era quem, principalmente dentro da política da Paraíba, de onde eu vim. E isso para mim facilitou bastante esse processo de buscar entender como era que tudo funcionava. A partir daí, é, aprender como era que isso ia funcionar em outros estados foi muito mais fácil. Agora, esse início realmente foi de adaptação. Por isso foi tão importante começar com o um estado, entender como era que tudo funcionava e, a partir daí, começar a expandir esse trabalho para outros estados, como hoje é, eu consigo fazer. O trabalho é, de, de debater política, de fazer análises em relação a conjunturas, é paixão. É você gostar. É você Isso. sentar e passar horas na frente de uma televisão ouvindo um, um pronunciamento de um deputado numa TV Câmara... é você assistir sentado... eu fiquei já por horas ouvindo pronunciamentos lá dentro do plenário... a gente tem, consegue ter acesso ao plenário Ulisses Guimarães... ao plenário do Senado também... e eu já cheguei a ficar até alta madrugada ouvindo pronunciamentos... e fazendo análise do porquê aquele pronunciamento... de qual seria ali é, o objetivo daquele projeto... é paixão... ou você gosta... eu sempre digo isso... jornalismo político ou você gosta ou se você não gostar nem entre porque aquilo ali tem que estar enraizado na sua alma para que você consiga todos os dias acordar e ter a determinação de que você vai viver para aquilo até o final do dia porque e, se você não gostar não adianta e Fernanda eu só, se o feitosa permitir uma pergunta é qual era o contexto político você chegou lá em Brasília o que é estava acontecendo, como é que foi para se contextualizar, para saber o que estava acontecendo, qual era a situação política geral quando você chegou em Brasília? Logo quando eu cheguei em Brasília, eu cheguei em Brasília num período, assim, até bem tranquilo, né? na minha chegada a Brasília, o presidente da Câmara era o ex-deputado Luiz Henrique Eduardo Alves, e do Senado eu não me recordo nesse momento quem era, eu acho que era o Renan Calheiros, mas o presidente da Câmara era o Henrique Eduardo Alves, mas a gente estava num processo de transição da, principalmente da Câmara dos Deputados, onde a gente estava saindo de um Henrique Eduardo Alves e estava entrando numa leva de parlamentares que traziam o Eduardo Cunha, que trazia um centrão que estava se fortalecendo, que estava chegando num período de Dilma Rousseff como presidente da República, de um PT que estava saindo de um governo Lula para um governo Dilma, e que havia essa essa. Mudança, porque Lula já era o um nome consolidado, mas como é que seria Dilma como presidente? Então, era um contexto de muitas novidades, de muitas expectativas, mas de um horizonte que a gente ainda não sabia como era que ia acontecer. E nesses 12 anos, eu passei por processos que foram determinantes para o Brasil e que para a minha carreira como jornalista foram muito importantes. Como, por exemplo, a gente não esperava que no meio do caminho de um governo PT que de certa forma estava consolidado, porque a gente vinha de um presidente Lula de dois mandatos, vinha de uma presidente Dilma que tinha todo o aparato do próprio Lula e que em meio ao mandato teve uma briga com Eduardo Cunha, que se que se mostrou fortalecido, foi um cara que conseguiu ganhar uma força tremenda. Que os dois fossem brigar e que do nada ela fosse sofrer um impeachment. Eu passei pelo impeachment da ex-presidente Dilma, onde eu passei cinco dias sem conseguir ir para casa ver a minha filha. Porque eu dormia no Congresso, porque foram madrugadas de debate. O processo em si, de impeachment, durou três dias e foram foi sexta, sábado e domingo sem conseguir ir para casa. Então foi, foi um período de muita transição, de muitas. É, novidades no cenário político que acabaram resultando no cenário que a gente tem hoje. E aí a gente vem de um Eduardo Cunha que criou uma força, de, que conseguiu tirar, destituir uma presidente da República, que tinha um aparato do Lula, que tinha força popular, e logo depois vem a Lava Jato vem todo aquele processo, Eduardo Cunha cai, é caçado e as manifestações na época da lava jato foram uma coisa absurda assim, foram situações de aquelas manifestações que aconteciam em frente ao congresso nacional onde também aconteceram a questão das passagens né dos ônibus no rio de janeiro e em são paulo e logo depois as manifestações em frente ao congresso Onde a gente estava no salão verde e muitas vezes, por conta das bombas de gás lacrimogênio, o pessoal passava com o rosto machucado, a testa cortada, é, muita gente queimada por conta das bombas. Era um cenário de, de guerra, assim, e, e eu pre consegui presenciar tudo isso. E se tornou uma coisa tão banal que. Às vezes eu olho para trás e digo, cara, eu passei, caramba, eu passei por tudo isso, mas parece que nem aconteceu, porque é. se tornou uma coisa super banal, sabe? E hoje, quando eu sento e eu faço esse, esse flashback, realmente foram coisas que formaram o cenário que a gente tem hoje, o cenário político que a gente tem hoje. Então, eu cheguei num contexto de muita tranquilidade, a gente tinha o Henrique Eduardo Alves na Câmara, que tinha todo um controle, a gente tinha o um presidente Lula, logo depois veio esse furacão, Veio, vieram as manifestações, veio a Operação Lava Jato, veio a queda da Dilma, veio a queda do Eduardo Cunha, e, e em volta parecia que o um Congresso estava dando um giro totalmente de, de 360 graus, e você não sabia qual era o cenário, de, se ia ter um cenário de instabilidade, se não ia, e aos poucos o jornalismo teve que ir se moldando a tudo isso. E aí veio o avanço das redes sociais, onde tudo acontece o tempo todo, e a gente teve que ir se moldando. Nós como jornalistas tivemos que ir Sim. nos moldando. E também aos poucos a gente foi entendendo como é que a política foi se reforçando. A gente eu passei por um processo de reformulação do Congresso Nacional, onde 56% das bancadas foi reformulada, ou seja, aquela política dos marajás, dos nomes que tomavam conta dos grandes corrais saíram e entraram novos parlamentares. Mas existia também a expectativa de que esses novos parlamentares fizessem uma grande mudança e aí a gente viu parlamentares é, extremamente vislumbrados que se perderam no meio do caminho e que nas, nas eleições acabaram nem muitos deles nem voltando. A gente teve as subcelebridades ou celebridades instantâneas que acabaram aparecendo nas redes sociais que se perderam totalmente e o debate no Congresso acabou se perdendo também. Então, a gente passou, durante, eu passei durante esses 12 anos por toda essa reformulação do Congresso Nacional, onde eu chego em 2012 num contexto e ao longo do tempo eu vou encarando um contexto totalmente diferente. Então, é, foi, foi toda essa mudança que foi acontecendo e essa mudança também traz experiência também traz uma reformulação como profissional. E essa reformulação hoje é muito importante para que a gente consiga entender todas as nuances que a política passa e essas nuances são importantes para que aconteça também um amadurecimento profissional enquanto jornalistas. Fernanda, como é o, o, o dia a dia? Retrate aí, como é que você concilia a mãe, dona de casa e jornalista que tem uma atividade intensa? Não é fácil, né? Não é fácil, porque eu sou mãe de três, né? sendo uma adolescente aí, com 18 anos e duas crianças. Eu tenho um filho de quatro anos também um filho de um aninho. E o Congresso Nacional é extremamente dinâmico, porque a gente tem uma agenda montada, geralmente eu acordo pela manhã, já tem um, montam a agenda, mas de repente acontece alguma coisa. O presidente convoca uma reunião de última hora porque aconteceu uma declaração do presidente da Câmara. Ou porque está tendo uma crise institucional com algum governador? Ou algum governador chega, como o governador Rafael Fontes às vezes chega e a gente não está esperando. Quando aconteceram aquelas manifestações do dia 8 de janeiro, o Congresso estava paralisado. E aí, do nada, muita gente que estava de férias teve que voltar porque os governadores tiveram uma agenda intensa. Então, assim, no Congresso, as atividades começam às 9 da manhã, teoricamente, porque é quando são abertas as comissões. São cerca de 30 comissões que funcionam de forma rotativa, geralmente terças, quartas e quintas. Segunda e sexta o Congresso é relativamente parado, mas o trabalho efetivamente no Congresso acontece nas terças e nas quartas-feiras, que é quando tem sessão. E apesar da agenda ter início às 9 horas da manhã, mas a sessão do Congresso, a sessão na Câmara e no Senado só começa às 17 horas. Então, nós temos horário para começar a trabalhar, mas a gente não tem horário para terminar, porque são sessões que terminam 11 horas, meia-noite, às vezes entram pela madrugada. E até, até os próprios parlamentares às vezes comentam, né? Ah, vocês já estão acostumados a entrar pela madrugada. Então, Brasília é um local onde a gente não tem muito horário, porque além das comissões, além das sessões de plenário, a gente tem o acompanhamento em ministérios, porque os parlamentares, eles fazem reuniões, participando de reuniões em ministérios. A gente tem o Palácio do Planalto e o Supremo Tribunal Federal. E são distâncias muito grandes. Eu, grávida de oito meses, eu chegava a andar 17 quilômetros por dia. Porque são distâncias muito grandes. E a todo momento tem alguém chamando em algum lugar. É uma rotina intensa, é uma rotina pesada. Por conta disso, meus filhos estudam em período integral. Então, eles entram no colégio às sete da manhã, só saem às 18. E o Kini? Também. Já entrou no colégio um, com um ano de idade, para poder conciliar com essa nossa agenda. Meu esposo trabalha comigo, né? então ele também tem conhece essa realidade do Congresso. Além disso, a gente também acompanha a agenda dos governadores. O governador está lá, muitas, muitas audiências são marcadas às 21 horas. Como é que a gente faz? Tem que ir trabalhar. Aí, o dia a dia, o menino fica lá no. no... No ficam, colégio, aí, ficam no colégio integral. isso e aí quando tem uma audiência à noite algum evento semana passada que a gente teve marcha dos prefeitos hum. e a gente precisou trabalhar semana passada foi uma semana de agenda de sete da manhã à meia noite e aí, e aí, aí a gente vai fez? contando com a ajuda da sogra do sogro para vir ficar com os filhos eu já não tenho mais meus pais nem né? mesmo que tivesse minha família está toda na Paraíba mas eu já não tenho mais meus pais mas tenho minha sogra meu sogro que moram lá em Brasília e aí, a gente vai contando com a ajuda dos parentes, ó, fica hoje, a gente vai precisar estender um pouco a agenda. E semana passada realmente é, é muito cansativo, porque na terça-feira, a abertura da Marcha dos Prefeitos, é, parece até história de pescador, mas a gente ficou em pé, sem conseguir sentar, das 8 da manhã às 11 da noite sem conseguir sentar. Porque era saindo de uma comissão indo para outra, saindo de um evento de prefeito indo para outro, a, cobrindo um encontro de, de deputado com, em, com prefeito em restaurante à noite. Quando a gente sentou, era faltavam 15 para meia-noite. Foi a hora que a gente sentou para comer. Então, realmente, tem dias muito tranquilos. Sexta-feira é um dia muito tranquilo, que a gente consegue sair, fazer gravações com calma. E tem dias que são alucinantes, que são realmente. É. Aqueles dias que a gente toma café às sete da manhã e almoça às nove da noite. Fernando, aproveitando aí que você tocou no assunto da marcha dos prefeitos, Sim. como é que foi? Você deve ter acompanhado aí, que repercutiu bastante essa estada deles a do... lá em Brasília, a matéria principalmente do metrópolis. Como é que foi os bastidores dessa estada dos prefeitos de diversos estados do Piauí lá em Brasília? É, isso aí deu o falar, né? Aqui a gente criou o um termo que lá disse que foi festa e tudo, né? Aqui a gente rotulou como bacanal. <laughs> é, assim, a Marcha dos Prefeitos é um evento que acontece todos os anos, né? O pessoal já tem conhecimento, já são 25 anos. E tem na terça-feira abertura com a presença do presidente, enfim, tem toda aquela parte burocrática. Porém, só não tem marcha mesmo, né? Já é conhecido. É, só não tem marcha. Mas já é um evento que é conhecido já por badalar as noitadas lá, porque durante o dia acontece lá o encontro dos prefeitos no centro de convenções, mas já se sabe que à noite existe toda uma logística para as diversões, né? As casas de diversões lá. É. E aí o que se falou lá, né, e quem estava lá pôde acompanhar, é que existia até promotor na, na entrada da marcha, na entrada do centro de convenções, entregando cartões para que os prefeitos conhecessem lá as casas de, de diversões e foi montada toda uma logística. Um portfólio, um portfólio com fotos, enfim, para que à noite já é conhecida esse essa logística todos os anos o pessoal já fala ó, é, é período de faturar então o pessoal traz até eu até brinquei lá o pessoal traz força de trabalho de fora para conseguir <laughs> dar conta da demanda porque é realmente o evento onde são mais de 11 mil pessoas que chegam em Brasília então o pessoal aproveita Paralelo a isso existem os encontros, né? Os parlamentares promovem jantares para confraternizar. Agora, depois dos jantares, jantares, o que acontece? Aí a noite é uma criança, né? A noite é uma criança e os portais de notícia que estão em conta aí das notícias que são divulgadas, porque Aí a jornalista já encerrou o expediente, aí os portais de fofoca tomam conta, né? Porque minha é. parte é, uma, é só pro E É uma incógnita, é. né? Porque o, a, a matéria, a reportagem, não definiu geograficamente a origem do da onde dos são né? Então o que que acontece? Tá todo mundo em, é, de sobreaviso, né? As mulheres, as esposas, tá todo mundo Será que o meu estava lá? Ah, tá... É, mas já, já, já se fala até que tem muitas esposas de prefeitos que já vão para a marcha justamente por causa dessa fama que a marcha pegou, de que os prefeitos vão já com esse objetivo. Então, ah, já tinha essa fama. Já, né? já, já tem essa fama há muito tempo. Eu acompanho marcha já há 10 anos. A primeira marcha, do, no primeiro ano eu não fui, né? 2012 eu não cheguei a acompanhar, eu estava chegando ainda. Mas a partir de 2013 eu acompanho todas as marchas. Eu só passei a ter conhecimento dessa fama em 2015. Dessa logística. É, em 2015, né? Porque eu tava ainda muito jovem chegando lá. Eu só ia acompanhava durante o dia e voltava para casa. Ainda não conhecia ainda esses bastidores. E a partir de 2015 foi quando começou realmente a se espalhar essa fama. E percutida. Isso. E também foi quando começou esse avanço, principalmente no Instagram. Que é quando as pessoas, muitos assessores, esse material que foi divulgado esse ano foram assessores que estavam lá dentro, gravaram e, combinados com alguns portais, disponibilizaram esse material, já combinado previamente. Quer dizer, tinha um bocado de traíra. Né? Já tinha gente ali já combinado, já valores combinados para que esse material fosse vazado. Então, assim, com o avanço das redes sociais. Essa fama acabou se consolidando porque o pessoal começou a vazar as informações do que acontecia. Antes era uma coisa muito velada. Todo mundo sabia o que acontecia, mas não se falava tanto. Hoje não. Hoje já virou uma coisa escrachada e até alguns portais acabaram falando isso mesmo. Virou uma coisa tão escrachada que tinha promoter na porta do evento, durante o dia, na porta da marcha, espalhando cartão de visita e mostrando portfólio de quem ia ter. Atender ali à noite. Então, assim, virou uma, uma fama já onde as próprias esposas dos prefeitos já dizem: não, eu vou junto. Porque já todo mundo já sabe. Teve marcha dos prefeitos, já sabe que a noite em Brasília vai, vai ser agitada. Vai ter agitado. uma programação extra, né? Exatamente. Vai ter hora extra lá, a noite hora vai ser extra agitada. Extraordinária. Fernando, eu gostaria de saber também de você o seguinte: o que que, como é que você está vendo o clima do Congresso hoje? O que é que está. É, preocupando hoje o, o relacionamento do governo com o Congresso ele não é bom né o que que tá, qual é o ponto de tensão mesmo aí eu acho que o principal ponto é que eu até falei eu falei isso ó, é, esses dias o Congresso se atualizou mas o presidente não está faltando um F5 no presidente Lula, porque ele acha que ele ainda está em 2003. Mas o Congresso, ele entendeu que as coisas evoluíram. Existe um ponto muito sensível entre o presidente Lula e o Congresso, porque o Congresso já entendeu que não existe mais nenhum cabresto por parte do, do governo em relação ao Congresso. Hoje não existe mais essa coisa do presidente chegar e dizer, oh, eu sou o presidente, vocês têm que fazer o que eu quero. Não, o Congresso se posicionou. O Congresso diz, não, a caneta é minha, se eu quiser... O presidente da Câmara, se a gente fizer pressão aqui, ele assina o impeachment. Eles aprenderam com o impeachment da ex-presidente Dilma. Se a gente quiser colocar uma pressão aqui, o presidente Arthur Lira assina os mais de 141 pedidos de impeachment que tem aqui em cima da mesa. E aí você vai ter que sair. Hoje, se você quiser colocar qualquer projeto em, pauta, em prática, o Congresso tem que aprovar porque uma medida provisória precisa ser aprovada pelo Congresso. Um projeto de lei precisa ser aprovado pelo Congresso. Um decreto presidencial precisa passar pelo Congresso. Os parlamentares entenderam isso, entenderam que na realidade a caneta está na mão deles. Só que Lula ainda está com a linguagem de 2003, onde ele achava que determinava e os parlamentares tinham que baixar a cabeça por ele ser presidente. E eu acho que esse é o principal ponto de sensibilidade. O presidente... E a não ajuda. Não ajuda. A assessoria não ajuda, os ministros que estão ao lado deles, salvo alguns que já entenderam que precisa existir essa atualização, mas muitos deles não ajudam. E o Congresso hoje está tá dividido. A gente tem a ala que defende o governo, a gente sabe que a gente tem uma base que não é tão forte, mas a gente tem a base governista, Isso. a gente tem a base ala bolsonarista que tenta a qualquer custo ficar ali mostrando e tentando é, o quanto pior melhor, e a gente tem o centrão que está dizendo ali ó, eu que mando aqui, que é comandado pelo presidente da Câmara Arthur Lira. A gente está vendo aí uma estratégia de montagem da, da candidatura para a presidência da Câmara. A presidência do Senado já está praticamente consolidada, pois né? Porque é, isso é interessante isso aí, esse processo. É presidente do Senado, presidência qual, do Senado. Qual, qual, conseguiu isso? Porque ele consegue ter justamente essa. Ele, ele conseguiu fazer essa atualização que o presidente o, o, Lula não conseguiu. O, o PP do senador Ciro Nogueira, bolsonarista é, definido, já anunciou que vai votar em ela. E, e aí, e... Porque ele Lula... chama todos os lados para conversar. E aí ele chega e fala assim, falando de uma forma bem, bem clara: Aqui está o bolo. Eu vou dividir todas as fatias e todo mundo vai sair ganhando. É só vocês me apoiarem. Não precisa dizer para todo mundo que eu estou dividindo. Vocês só me apoiem. E é isso que Lula até hoje não conseguiu fazer. Na Câmara. O Arthur Lira, até por uma questão de vaidade, ele fala que, ó, oh, eu posso dividir, mas a maior fatia é minha. E isso é o que às vezes dificulta a relação da Câmara com o próprio Palácio Planalto e até com o Senado, porque ele já teve alguns arranhões com o presidente do uhum. Senado, Rodrigo Pacheco. A Câmara não tem definições ainda, porque Arthur Lira, ele quer manter a hegemonia dele. Então, ele tem um candidato, que é o Elmar Nascimento mas o Elmar é opositor ferrinho do presidente Lula, principalmente na Bahia. Lula, em contraponto, quer impor um outro candidato, que é o Antônio Brito, que é da base aliada dele e que não tem força política nenhuma no, na Câmara dos Deputados. Ele dificilmente consegue ganhar. Não, ele não tem força política, ele não tem, ele não vai ganhar, porque ele não tem força política, ele não tem influência política, ele é do PSD, que é um partido forte, mas que ele, como parlamentar, não tem força política. Em meio a isso, Arthur Lira, por saber que é o nascimento apesar de ter a força de, dele, né, a força do Lira, mas não tem a simpatia dos parlamentares, ele já está começando a montar uma estratégia porque ele quer agradar a ala governista, ele quer agradar a ala bolsonarista e com isso ele quer garantir que o candidato dele seja eleito, para que ele mantenha. Desde que seja alguém da extrema confiança da dele. Da extrema confiança dele, porque ele quer manter a hegemonia. Ele quer manter o Palácio Planalto refém dele. Então, são essas brigas, essas guerras de vaidade que acabam sensibilizando. O Davi Alcolumbre, hoje, no Senado, ele é o cara que, se precisar bater no, no presidente, ele bate. Mas, se precisar chegar próximo do presidente, ele vai chegar. O que ele quer é se garantir. E é isso que faz com que ele consiga todo o apoio. Já Lira, não. Lira, ele quer um lugar ao sol. Ele quer manter a, o privilégio que ele tem hoje. Tanto que uma das condições para apoiar Lula é que Lula dê a ele um, um ministério assim que ele sair da presidência da Câmara. E a briga é pelo Ministério da Saúde ou pelo Ministério do Desenvolvimento Social, do ministro Elton Dias. Porque o Ministério da Saúde é o que tem o maior orçamento. Ministério do Desenvolvimento Social é o que tem o maior apelo público e vai dar o maior reconhecimento para ele. Eles já estão de olho nesse Ministério do Hitler Dias há algum tempo, né? Por causa do Bolsa Família, dos é. programas sociais e do apelo é, popular, que é o que vai dar reconhecimento. Ele nem tem tanto orçamento, mas tem o um apelo popular. Dá a ele um poder de influência de negociar e de mantê-lo numa posição de, de privilégio dentro do governo. Já o Ministério da Saúde é o que tem o maior orçamento, é o dinheiro. E aí, por isso, o interesse. E a ministra Anísia Trindade também não vem ajudando muito, porque se posiciona é. muito pouco. E isso acaba dificultando também ali é, a permanência dela. Mas, por outro lado, o presidente diz que não quer, não quer se mostrar refém, procura não ceder. Mas uma hora a pressão realmente vai acontecer. Eu acho a que vai estar tá fora já, A questão de tempo. É, é questão de se aproximarem é, essas eleições para a presidência da Câmara, é. principalmente. É, eu acho que o Padilha está fora também, vai para outro canto. Questão de tempo. Assim como já aconteceu com o, o ministro da Secretaria de Comunicações, né? De Comunicações. Que foi tirado agora para a gestão de crise do Rio Grande do Luz Sul. aproveitou, foi uma que menção ele honrosa. Um que ali, ele. É, só para afastá-lo sem ficar tão feio. Sim. Porque aquilo ali foi só para isso. Ele também não demonstrou a menor aptidão para comandar a política de comunicação do governo, né? É, eu acho que uma reformulação da equipe ali, com a mudança de alguns nomes, poderia Sim. até dar uma melhorada no governo. É, eu queria perguntar, aqui falando sobre suas experiências de cobertura, aqui sem é, pareceres ideológicos, nada disso. 8 de janeiro, como é que foi você conviver em Brasília, ver depois Brasília depois de tudo que aconteceu? Como é que foi ali esse, esses bastidores da cobertura depois do 8 de janeiro? Foi. É, teve 12 lados o 8 de janeiro. Foi uma surpresa, de certa forma. Aconteceu num domingo, né? Exatamente. Domingo, e nós moramos muito próximos do Palácio do Planalto, muito próximos. Eu estava com meu filho caçula pequeno em casa. Fala disso, onde é que você mora? Né? Nós moramos na Asa Sul, né? Brasil, uhum. Brasília é um avião, né? Isso. Que, algumas pessoas sabem disso, Brasil é um avião, onde no meio estão os ministérios, Palácio do Planalto, Isso. Congresso, e ao lado tem as duas asas, a gente tem de um lado asa norte e do outro asa sul. A gente mora, Nós moramos na Asa Sul, eu moro na Asa Sul logo no início, na primeira quadra. Hum. Lá as quadras são Isso. Um número, né? É. é. Um, dois, três, eu moro logo na dois, na primeira quadra da Asa Sul. E é muito próximo. A gente mora a, a seis minutos do Palácio Planalto. E a gente começou a perceber uma movimentação muito estranha, os aviões passando o tempo todo. E eu falei: o que é está que acontecendo? Quando liga a televisão. Já estava tomada a Esplanada dos Ministérios. Eu estava com meu filho com a pequeno no colo, estava com alguns meses, quatro meses. Aí a gente viu realmente que a coisa estava feia. Assim. Foi uma surpresa, porque aquela área da esplanada dos ministérios tem uma segurança muito grande. Até nós mesmos, é, que somos credenciados, a gente tem todos os credenciamentos para entrar no Congresso, no Palácio, e existe uma restrição muito grande durante a semana para a gente entrar. Como é que aquele povo invadiu e quebrou tudo do nada? Foi uma coisa assim, foi uma surpresa muito grande. Então, houve uma surpresa muito grande por um lado, e por outro, quando a gente chegou lá, que viu todo o cenário de destruição, a gente ficou muito triste, porque é, eu sempre brinco e digo que a gente mora no Congresso e vai em casa só visitar os meninos, porque a gente passa a maior parte do tempo lá. E toda uma história foi destruída lá. Sem viés ideológico, mas toda uma história foi destruída lá. Peças de viagens, de toda a história política do Brasil sumiram, desapareceram. O Fábio até que é meu marido me acompanha lá, que ele é muito observador em relação a isso, ele sempre lamenta até hoje em relação a isso. E no outro dia quando a gente chegou lá, vidros quebrados, tudo destruído, tapete, o tapete do salão verde, né, que é muito conhecido, do salão azul, que é o do Senado, todo molhado, alguns algumas partes queimadas, assim, foi foi muito intenso. Logo depois disso a gente pegou uma maratona de coberturas de reuniões de governadores que se uniram ao governo. O Supremo Tribunal Federal foi onde aconteceu a maior destruição. Cadeiras quebradas, vidros quebrados, o plenário ficou destruído, assim, é, até a parte de fiação elétrica foi destruída. Foi uma coisa assim devastadora. E Janeiro para a gente foi extremamente atípico, porque Janeiro é um mês onde não tem praticamente movimentação nenhuma. Brasília geralmente fica esvaziado Isso. e houve muita movimentação. A gente trabalhou praticamente todos os dias, a partir do dia 9 de, de janeiro, a gente trabalhou praticamente todos os dias. Na verdade, a movimentação já havia começado em dezembro, porque houve a explosão de bombas na rodoviária e também a tentativa de explosão de bomba próximo ao aeroporto de Brasília. Então, a gente já estava ali com aquele clima de tensão, mas a invasão do, do Congresso Nacional, do Palácio e do Supremo Tribunal Federal foi um clima, assim, de, de surpresa, mas também de muita tristeza, porque a gente viu toda a história ser destruída. E, a partir daí, foram dias, assim, de, de, de muita cobertura, de muitas reuniões. A gente perdeu o nosso espaço de trabalho, porque a gente já não tinha mais onde trabalhar. O comitê de imprensa foi destruído, a presidência da Câmara foi invadida. Então, assim, foi, foi muito tenso, muita tensão, e até que a reconstrução acontecesse, até a própria retomada dos trabalhos foi prejudicada, até que a reconstrução acontecesse, a gente é, participou de muitas reuniões para que todo o, o clima de retomada mesmo, todo o clima institucional fosse sendo restabelecido. Foi um clima muito estranho em Brasília. Parecia que a qualquer momento. E eu cheguei a passar por momentos de dificuldade ali no Congresso. Eu tenho até uma experiência que eu vou contar até bem rapidinho: é, de uma vez que eu estava no plenário da Câmara almoçando, e um, um cidadão, foi a partir desse dia que a restrição no Congresso ficou maior, entrou armado no Congresso, na Câmara. E a gente está assim, dos jornalistas todos almoçando, do nada a gente escuta um monte de tiro dentro do Congresso. Foi naquela época das manifestações, né, antes, logo ali próximo da, do impeachment da Dilma. E a gente escutou um monte de tiro dentro do, do plenário, correu todo mundo para o banheiro, acho que até hoje eu não sei para onde foi parar o meu almoço, porque correu todo mundo para o banheiro e tal, e volta e meia a gente passa por momentos de tensão, de tensão como essa. Aconteceu situações de estar na Comissão dos Direitos Humanos e teve um funcionário da Câmara, que entrou com cinco ratos e soltou lá dentro, isso até teve repercussão nacional, Sim. e eu estava lá também, e, e manifestações de índios, onde o índio soltou uma flecha e bateu na perna de policiais lá, várias vezes eu saí do congresso com o um olho, sem conseguir nem abrir, de tanto gás lacrimogênio, por causa dos manifestantes que tentavam invadir, mas eu acho que 8 de janeiro foi o ápice, assim, foi Todas as vezes que aconteceu alguma coisa, a gente pensava o seguinte: a gente tem que ficar pronto para qualquer coisa correr, mas aqui dentro a gente está protegido. Nesse dia a gente perdeu qualquer serviço de proteção. Nesse dia a gente falou: não, realmente em qualquer lugar a gente perdeu a proteção, não tem mais para onde correr. Fernanda, é, me diga uma coisa: você está lá dentro do Congresso, o que, que você sente lá? Porque geralmente, embora tenha, vamos dizer assim, a, a adversidade do dos políticos, mas eles falam em algum nome, olha, esse aí eu não gosto dele, mas vai ser isso, esse tem projeção e tal. Quais são os nomes que o, o, os congressistas mais falam que tem futuro no Congresso? Para as, as presidências? Ascensão, a, não, acessão política, a até se... para chegar na presidência da República um dia. É, os nomes hoje que eu acho que, pelo cenário que eu estou vendo, os nomes que hoje já existem não estão se preocupando em formar herdeiros políticos. Qual é o herdeiro político do presidente Lula? Não tem. Fernando Haddad? Tem. Que perdeu a eleição? Eu falo assim, numa perspectiva até mais demorada, entendeu? Por Qual? exemplo, o perfil de algum político que está surgindo. E tudo assim, que há uma, uma, uma espécie de unanimidade, dizer, ó, esse garoto vai longe. Se alguma coisa destaca assim. ali no meio da multidão. Mas é exatamente isso. Não existe nenhum herdeiro, não existe nenhum nome que hoje cria uma unanimidade no Congresso. A gente tem nomes fortes, como é o nome de Arthur Lira, que é um, uma pessoa que, apesar de ter suas... É, Várias nuances e de ter suas divergências, o mas Nicolas, ele filho, reúne. Que que você acha? O Nicolas, ele é promissor, mas ele divide opiniões. Por conta da polarização, eu acredito que ninguém chega a ter unanimidade. Ele é promissor, porque ele vai para o debate, mas ele divide muitas opiniões. Vamos dividir em duas alas. Vamos falar do PT. O PT não está construindo herdeiros. Não tem assim nomes, né? Não tem um nome que possa ser construído. E os nomes que podem é, agregar e que possam construir essa, ser, é, virar essa herança, estão se dissolvendo, porque não conseguem manter uma relação constante e duradoura com o presidente Lula. O Lula sabe que ele não consegue ir muito longe mais, mas ele não está preocupado em construir um herdeiro político. Ok? Fechamos o PT, fechamos hum. o governo. Vamos agora para a ala bolsonarista, ou oposicionista, hum. como se queira é. chamar. Pela polarização, hoje em dia, se chama ala bolsonarista. Isso. Temos alguns nomes. Eu acredito que o ex-presidente Bolsonaro, apesar de no início ele não ter se preocupado tanto em construir um herdeiro político, hoje ele já caiu numa realidade onde ele já consegue vislumbrar isso. Então a gente tem o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, que é um nome que já começa a se fortalecer, isso, isso, já isso. começa a pensar num futuro é. e já começa a ter uma repercussão nacional e tem um resultado altamente positivo. Tem um resultado positivo, ele já começa a se posicionar. Hum. As pessoas no Congresso já começam a enxergar o Tarcísio como um político que não fala tanto, mas faz. Vai lá, faz. E depois que faz, as pessoas já começam a ver não a presença é visto dele. não é um como radical. Não, ele consegue dialogar, consegue transitar. É isso. Nicolas, encampa debates importantes, mas ainda precisa amadurecer um isso, pouco mais o seu nome. Está muito verde aí. Então é um nome para. Ele mesmo mais... disse que não tem pressa, né? É, é um nome para daqui a uns 10, 15 isso, anos. Isso, isso. Michele Bolsonaro tem um viés. Muito voltado para a política feminina, para a política dos mascarentes, das pessoas com necessidades especiais. Mas ainda também precisa fortalecer o seu nome, principalmente em meio empresariado, em meio a, a um público que ela ainda não conseguiu não consegue, chegar. Mas ela teve 33%. Ela já consegue figurar. Não ela é? tem uma popularidade maior, por exemplo, do que a primeira-dama atual, a Janja, é. que hoje é vista como atentante à influência. É. Que está se perdendo no personagem, digamos assim. É. está é... ajudando muito assim, as aparições dela. Pois é. Então, assim a gente tem nomes do lado da ala oposicionista que já começam a se articular. Por quê? Com a inelegibilidade desse presidente aí, Bolsonaro... falaram? O PT, Rui Costa, esse o Haddad, eles não são assim vistos como. Uma... Não, porque hoje eles estão preocupados apenas em fazer o Lula governar. E com isso, eles não conseguem construir o, seu, o nome deles. O foco deles, o Lula chegou para eles e falou o seguinte: eu preciso governar. Então, eles estão se voltando apenas para fazer o Lula governar e para tentar fazer com que o Guilherme Boulos vire prefeito de São Paulo. O foco deles é esse. Com isso, no caminho, eles estão se perdendo em construir o próprio nome. O Rui Costa tem uma relação terrível com o governo, com o Congresso, aliás. Ele não consegue dialogar com o Congresso. E para isso ele precisa da ajuda de outros ministros, de um Wellington Dias, ele precisa da ajuda é, do próprio presidente. O Alexandre Padilha ele não consegue dialogar com o Congresso. Prova disso é que ele é brigado com o presidente da Câmara. Isso. Ele não consegue criar uma relação institucional. É. O, a Fernanda Haddad ele está tão envolvido com questões econômicas que o presidente, o presidente chegou para ele e falou, eu quero déficit zero, mas eu não vou parar de gastar. Ele não consegue pensar em outra coisa que não seja o Ministério da Fazenda. Como ele vai se fortalecer politicamente para pensar em uma disputa ou em fortalecer o seu nome para. Você está preocupado um com o Ministério. O é. está defendendo aí que o Lula não seja candidato e que lance a. Não sei se você viu, que lance a Simone Tebet. Mas a Simone Tebet, ela, se esperava dela um protagonismo que o próprio Fernando Haddad não deixa ela ter. Quando a Simone Tebet aparece nas decisões para dizer que o Rio Grande do Sul vai receber dinheiro, mas não agora. Foi a única vez que ela apareceu o tempo é, todo. É um desastre todo. essa declaração. Foi Aí, a única o... vez que ela apareceu esse tempo todo. O sufoco não pode esperar, né? É, é, tentar viabilizar candidaturas como essa são apenas enfraquecer, são apenas para enfraquecer ainda mais a ala governista. Então é uma coisa que não adianta. Como o foco está todo voltado para o Lula, Lula esse que dizia que não queria reeleição, mas que está trabalhando apenas em nome, em, em, em prol dele mesmo, porque todo mundo está trabalhando em torno do Lula. Ninguém está percebendo isso, mas ele está fazendo todo mundo trabalha, é, trabalhar para fortalecer o, o nome dele. E aí a oposição percebendo isso, pensou o seguinte, já que eu tenho aqui um Bolsonaro que está inelegível, pelo menos até segunda ordem, então vamos começar a pensar em outros nomes. E é onde surge um Tarcísio de Freitas, onde surge a própria Michelle Bolsonaro, o que Romeu, Zema. Se, Romeu Zema, que estão se Ronaldo fortalecendo. Caiaco, né? Caiado que vem se posicionando ali na, hum. no Estado de Goiás e justamente pensando já na presidência. E da Goiás está muito bem, principalmente na segurança. Na segurança pública. pública, Goiás é conhecido hoje como um estado onde a segurança pública, como a gente fala aqui no Nordeste, não alisa para bandido. Onde bandido não se cria, ele, ele costuma dizer. É exatamente. Então assim, a oposição já entendeu que o presidente está preocupado só consigo e está começando a pensar em nomes para esse embate. Para que essa própria oposição não não morra. Então, o PT hoje não tem herdeiros políticos. A oposição está correndo por fora e tá, não está fazendo alarde, mas está trabalhando para que esses nomes sejam construídos. Em relação à presidência da República, o cenário é esse: a presidência da Câmara vai determinar como vai ficar essa relação, Congresso e Palácio Planalto. Senado já está praticamente definido. E a partir daí vão começar a ser costuradas as prefeituras municipais também, né? Vão ter uma participação, mas não acredito que tenham muita influência. Mas a definição das presidências das duas casas vão ter uma grande participação aí em como vai se montar o cenário já para 2026. Porque a relação dos parlamentares com o governo é o que vai definir como é que vai ficar aí o cenário de 2026. Isso, isso. Voltando aqui rapidamente ao campo profissional. Você hoje presta serviço não apenas para a nossa Lupa, né? Sim, a gente hoje atende. É, nós temos uma empresa, né? Não sou eu sozinha. Hoje eu, eu apareço sozinha na tela da Lupa, mas a gente tem uma equipe que também atende outros estados. Hoje nós atendemos, atuamos na Paraíba. No Rio Grande do Norte em Alagoas e também em Pernambuco. Então nossa equipe está lá espalhada no Congresso Nacional. Eu fui tive a honra né de ser destinada aqui para o Piauí até por um pedido pessoal né. Hoje é o Fábio que é meu esposo e é quem coordena essas equipes e é quem comanda todo esse trabalho. E aí eu aproveito meu privilégio de esposa e falei, ó, oh, me deixa lá no Piauí, porque oh, eu, tenho, eu sou paraibana, mas meu coração é Piauí. Nós agradecemos, né? E aí ele coordena as equipes que atuam lá no Congresso Nacional fazendo a cobertura para esses estados do Nordeste. E aí, Júnior, você tem mais alguma coisa? Só para finalizar, sobre essa, essa relação com o Piauí, como é que você vê a política daqui, os deputados federais, deputados estaduais, e essa própria relação mesmo, Fernanda Duarte e Piauí pois é, é eu estava até comentando mais cedo que o Piauí é a política falando da política né vou falar um pouquinho da bancada federal do Piauí a bancada federal do Piauí é uma bancada muito unida e a gente consegue perceber isso semana passada a gente teve marcha dos prefeitos e eu pude pessoalmente é, acompanhar e ser testemunha disso no mesmo dia aconteceram as reuniões da bancada da Paraíba do Piauí de Pernambuco e do Ceará e apenas na bancada do Piauí estavam todos os parlamentares, a exceção de Marcos Aurélio Sampaio, Flávio Nogueira e Ciro Nogueira. Ciro Nogueira, até estava no casamento da filha, foi o único que justificou, mas a exceção desses três parlamentares, todos os outros parlamentares, deputados e senadores, estavam na reunião da bancada com os prefeitos. Inclusive, o ministro Elton Dias também estava lá presente. E nas outras bancadas, apenas alguns dois três deputados ou um senador estavam lá presentes então a gente percebe essa união muito forte da bancada do Piauí e é uma bancada que a gente sempre tem algum assunto para falar a gente sempre tem algo para abordar é uma bancada que é muito atuante em relação às outras bancadas que nós fazemos cobertura porque apesar de eu ter sido destinada para o Piauí nas equipes que a gente tem lá mas é até por ter essa posição de, de Organização das equipes, eu estou sempre acompanhando todas elas ao lado do Fábio, né? Então eu estou sempre vendo o que é que as outras estão fazendo. E eu pude ver lá no Ceará, lá na Paraíba, que apenas dois, três deputados estavam lá, um vinha e ia embora. Mas no Piauí, todos os parlamentares ficaram do início ao fim. É uma bancada unida. É uma bancada que eu acredito que vai ter uma renovação grande em 2026. Alguns nomes que estão lá devem ser substituídos por outros que devem vir porque vão vir nomes novos. A disputa para as cadeiras da bancada federal vai ser bem acirrada. Aqui vai. A própria disputa para o Senado, né, a gente vai ter duas vagas que vão ser abertas, vai ser uma disputa acirrada, a gente tem nomes aí do próprio senador Marcelo Castro, que vai disputar para voltar a sentar na cadeira do deputado federal Júlio César, que já figura aí entre um do, dos concorrentes, Chico Lucas, Flávio de nomes Nogueira ali, também, Flávio Nogueira, né? Nogueira que Flávio já Nogueira. figura aí entre um dos que disputam. Então assim, a gente tem nomes aí que devem figurar e vai haver uma renovação na bancada. <laughs> existem aqueles nomes que devem chegar e que já estão trabalhando para ter uma cadeira garantida como é o nome como é o nome do deputado estadual, Georgiane Neto? Geogiano, tem, isso aí vai disparar. Que tem já uma, uma base forte de prefeitos e que já está ali, né, praticamente sentado na cadeira, sabe disso. O pai dele vai ser candidato ao Senado. Já teve a votação de deputado federal, praticamente. E almoça, dó de eleição. É, só fala, só pensa nisso. É. Agora, a questão é: como vai ser essa disputa de, do pai dele para chegar ali no Senado? Porque a gente vai ter outros nomes. Né? vai ser uma disputa acirrada é, é. porque Júlio César vai entrar numa disputa acirrada então é toda essa conjuntura que precisa ser montada e a relação, e aí entra a relação Fernanda Duarte com Piauí, né é, o Piauí eu meio que caí aqui de paraquedas né, porque eu comecei a, a fazer a cobertura para cá, porque eu comecei a me interessar pela política daqui, como eu falei entrei aqui é, através da banda de Piauí, fiquei lá cerca de de dois anos e comecei a me interessar e até por essa interação com a bancada que é uma bancada muito acessível que tem sempre muitos assuntos para falar eu fui me interando com todos os assuntos de forma tão fluida de forma tão tranquila que é, os debates em torno do Piauí acabaram tomando conta assim da minha vida do, do, do meu dia a dia e depois que eu saí da Band e fui para a Antena 10, isso só foi se intensificando e agora no Lupa, minha participação no Grande Jornal junto com você, com Andrés e com Gustavo, foi ficando cada vez maior e falar de política com vocês é um aprendizado que para mim é impressionante. E principalmente a receptividade do povo piauiense. Todos os dias eu recebo mensagens nas minhas redes sociais. Agora mesmo hoje eu estava vindo para cá no avião, eu encontrei com pessoas, ah, Fernanda, eu te assisto e tal, então isso para mim é muito gratificante e é até uma receptividade que em outros estados é. eu não nunca tive assim, sabe? As pessoas não são tão ligadas em política. Então eu recebo mensagens todos os dias, às vezes eu não consigo participar o pessoal, o que foi acontecer? Eu não vi você hoje e tal. É um carinho muito grande e esse carinho acho que como profissional, mas principalmente como pessoa é muito importante para mim. É isso que me motiva, é o combustível. Sem contar que a equipe é, é fundamental, né? Hoje, graças a Deus, eu conto com a equipe maravilhosa que me dá todo o suporte para que a gente consiga fazer esse trabalho. Então, o Piauí realmente ganhou meu coração, porque é um carinho, uma receptividade. Agora, na Marcha dos Prefeitos, quando a gente chegou lá na Marcha, quando a gente entrou no elevador, já tinha gente assim, ah, eu assisto você, eu assisto Lupa 1, e está lá crescendo, e assim a gente ficou muito feliz. E essa receptividade foi justamente o que. Me, me faz, é o que me faz todo dia ter esse combustível de levantar, de cobrir as pautas, de gravar com os deputados e de todo dia trazer essa informação aí para o público piauiense, que eu amo tanto, e que hoje eu me sinto de coração mesmo, uma paraibana, mas de coração piauiense, com certeza. E eu tinha essa vontade, né? eu, tá, eu atuo aqui há oito anos, eu não conhecia a Teresina, e agora deu certo, eu estou aqui com vocês e eu estou muito feliz. Muito bem, e nós também, com certeza, porque você é um grande repórter, um grande profissional, né? uma pessoa maravilhosa que está conosco. E nós agradecemos esse depoimento seu aqui para o nosso podcast. Um abraço também para o seu esposo, o Fábio, né? que lhe acompanha. E todo sucesso na sua carreira daqui para frente. Eu que fico feliz de estar aqui do seu lado, Feitosa, do Júnior, de toda a equipe, do Fábio também, né? Fábio é meu companheiro assim, que tá do meu lado, que largou ele, ele trabalhava na Caixa Econômica, tinha uma carreira de analista, largou tudo para vir trabalhar comigo na comunicação e falou, oh, isso aqui é o que você sabe fazer. Você não é jornalista, você nasceu jornalista. É já verdade. tá entranhado em você e não tem jeito e eu vou lhe acompanhar e ele quem tá comigo todos os dias nessa rotina e meus filhos também que são é, meus filhos são o maior aprendizado que Deus podia me dar assim eu, eu é a maior paixão que eu tenho é o jornalismo e a maior experiência o maior amor o mais sublime são os meus filhos é por eles que todos os dias eu acordo e eu vou para a luta eu vou batalhar e é o jornalismo que me dá essa essa vontade de viver quando eu na época da pandemia eu pensei em desistir do jornalismo eu falei não vou desistir eu vou sair disso vou sair do congresso vou ficar só em casa foi a época que meu segundo filho nasceu eu falei vou ficar só em casa cuidando dos meus filhos e o Fábio olhou para mim e falou você e o jornalismo são duas coisas que não se separam que não se dividem eu seria injusto de querer isso de você então não largue uma coisa que faz parte de você. Então, realmente, é o que eu amo fazer e eu estou muito feliz de poder trazer informação para o público piauiense e de poder falar de jornalismo político com a equipe que é tão competente e que faz parte já da minha vida. Obrigado, tá Feitosa. Tá bom, Fernando, muito obrigado. Um grande abraço para todos aqui no nosso podcast. Agradecer também o, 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 o braço financeiro do grupo Lupa 1, né? Que é o Itami Júnior, que Gentilmente trouxe aqui o, a Fernanda, o esposo aqui, a nossa produção, né, comandada aqui pelo nosso amigo Jairo, né, com assistência do Johnny, do cabeça, né, todo o nosso pessoal. Muito obrigado, sucesso, Fernanda. E você vai lá no YouTube, aciona lá o sininho. Um grande abraço.